iniciar nossas atividades desta noite, ou melhor dizendo, sequenciar nossas atividades nesta noite, haja visto que esses trabalhos que compõem o quadro de atividade deste Instituto inicia nesse instante. Iniciaram antes de aqui chegar. Também salientar que esse Instituto foi criado com o fito de instalar-se no pronto-socorro, uma UPP, Unidade de Pronto Atendimento. De natureza socorrista, não para. Nós paramos por força das limitações físicas, né? Onde necessitamos do repouso, que é o limite do trabalho, né? É o limite das forças, conforme Kardec perguntando aos espíritos. Naquele capítulo que trata-se sobre trabalho, né? Está aí a política, né? E Kardec perguntou qual é o limite do trabalho. E os espíritos tutelares, esclarecedores, responderam que o limite do trabalho é o limite das suas forças. Não existe um horário estabelecido para pôr um limite ao trabalho, né? Até porque também eles disseram a Kardec que Deus cria sempre. Nunca esteve inativo. Não somos nós que vamos parar. Se Deus não para, nós temos que seguir o exemplo do Pai. São exemplos, claro, que o Pai deixou para ser seguido. Como nós temos as limitações, está restrita a limitação física, né? O espírito necessita para evoluir, utilizar esse recurso criado pelo Pai, que é o processo da reencarnação, natural que se canse, e por isso há um limite para isso. Mas os espíritos, não, eles não se cansam, né? E essas atividades aqui se estendem, né? Como para o nosso calendário, 24 horas. Não para. Quem tem a oportunidade, né, de lembrar quando nós saímos de noite, né, do corpo físico, por intermédio do processo, pelo transe natural, que é o sono, né? Nós nos encontramos em atividade socorrista. É sinal que o trabalho não para, né? A nível de espírito não para. E quem tem a capacidade de memorizar, né? E também está apto a isso, porque muitos, nós todos somos capazes. Mas nem todas as atividades que exercemos fora do corpo físico trazemos a lembrança que simboliza como um sonho, né? O sonho é nada mais, nada menos que a lembrança
das atividades que exercemos fora do corpo físico. Isso aí é um mundo espiritual. É. Muito embora quem pense aí que o mundo espiritual fica não sei aonde, quando for, quando chegar, eu vejo aí as falações. Quando eu for para o mundo espiritual, como que o mundo espiritual fosse um lugar longínquo, né? Precisamos de uma excursão para ir para lá. Nada disso. O mundo espiritual é aqui. É aqui mesmo. São dois mundos paralelos. Esse, que está ao alcance das nossas vistas, né? E o outro, que é paralelo, que não é o não está ao alcance das nossas vistas. É o mundo espiritual. Fecha o olho aí. Você vai estar no mundo espiritual. Tranquilamente. É? Quando a gente sonamos, né? Tem aquela sonequinha, semi-transe, né? A gente nota aquela diferenciação entre um mundo e outro. Está aí. Não é longínquo, como pensa. Como atributo, como foco no mundo espiritual, quando eu chegar lá. É aqui mesmo. Essa aqui é a verdade. Né? O pessoal que não compreende, e aí faz uma confusão tremenda. Né? Mas hoje nós vamos seguir o nosso protocolo, né? Pela casa. A casa se destinou a isso, a levar a lume os conhecimentos contidos neste livro de Carlos Bernardo Loureiro, Os Investigadores da Alma e do Espírito, né? 5 séculos de pesquisa, uma joia para lá de preciosa, um compêndio de intelectualidade inserida nesta obra, né? E não canso em dizer, repetir sempre é bom. Principalmente o que é bom, né? Tem que ser repetido. É a afeição do outro. Esta obra. Né? Um homem de uma capacidade intelectual invejável, a quem levantou muita suspeita, ciúme, né? Inveja. Tive a oportunidade. E se surgir outra, faria o mesmo, com todo o amor, com toda presteza, defendi quando a atacaram na minha presença, né? Os invejosos, os despeitados, os ciumentos, né? Paciência. Há espaço para todo mundo. Estudem. Estudando, tudo se consegue. O problema é esse. Não temos que invejar, né? Despeitar. Isso é um sentimento de inferioridade. Quando eu despeito, quando eu dou manifestação de ciúme, quando eu invejo alguém, eu estou me rebaixando. Eu estou dizendo para o público que ele tem capacidade que eu não tenho. O ciúme é isso. Eu estou valorizando aquela pessoa. Você pensa que eu me aborreço quando invejam de mim? Sentem ciúme? Despeita? Eu não, eu até gosto. Né? Então, demonstrando que eu tenho algo superior a ele, que ele não tem condições de competir. Por isso da inveja. Quem inveja se inferioriza. O invejado se, né, eleva. Essa que é a verdade. Eu tenho medo das agressões. É isso que eu tenho medo. Porque ele, essa despeita, esse ciúme, esse inveja, gera violência. E estão cheios aí dos noticiários televisivos, jornalísticos,
radiofônicos, né? Os acontecimentos provenientes da inveja, do ciúme, da ganância, da usura. É isso que eu tenho medo. É da resultante disso aí. Emendra nat banerje eis. O homenageado desta noite, aqui do Instituto Maria Divina Borges, Instituto Ciência Espírita, que nasceu em Abu Rabin Rajasthan, na Índia, em 1931, e desencarnou em Los Angeles, Estados Unidos, a 19 de maio de 1985, vítima de um colapso cardíaco fulminante. Após formar-se pela Universidade de Agra em Filosofia e Sociologia, fez parte do corpo docente da Universidade de Jaipur, em Rajasthan, e exerceu o cargo de diretor de pesquisas no Instituto de Parapsicologia, depois de um longo estágio nesta instituição, ele transferiu para o Canadá e, finalmente, para os Estados Unidos, onde ingressou como diretor de pesquisas desse instituto em Oklahoma. Banerjee, que estudou a reencarnação por mais de 25 anos em várias partes do mundo, afirmava que era mais fácil pesquisar em países onde não existe um ambiente religioso hostil àquele princípio. Infelizmente, aqui é bate recorde. Brasil é muito hostil. Esse ambiente religioso daqui ao processo reencarnacionista. Muito. Vai falar de reencarnação para esses religiosos brasileiros e você está arrasado. Tal motivo do autor dessa obra não ter valor na boca de baianos, muito menos brasileiro. A sua notória habilidade veio da Suíça, da Rússia. Né? País sul-americano. Né? Essa gente lá foi que deu valor a ele. Deus aqui. Pois os indivíduos não se sentem inibidos por um sentimento de culpa e falam com franqueza sobre as suas memórias ou fatos que portem para circunstâncias ocorridas em outras vidas. Em outras vidas. O mesmo, contudo, não acontece em países onde as religiões cristãs imperam. Aí o motivo de quando me perguntam, você é cristão? Eu não. Levanta aquele frisson todo. Você não é cristão, não. E qual é a sua religião? Eu sou reencarnacionista. Em outras palavras, sou existencialista. Essa é a minha ideologia. Nesses locais, os indivíduos sentem-se culpados e inibidos quando falam da possibilidade de terem vivenciado existências anteriores. Assim mesmo,
Nos últimos anos, Balneário observou um crescente interesse em relação ao assunto entre os próprios religiosos de diversas correntes, pois a ideia da reencarnação tem apresentado meios aceitáveis de explicar as desigualdades e aparentes injustiças que fazem parte do universo. Não tinha outros meios para justificar a justiça divina, o amor paternal, né? E o suposto perdão, né, que Deus tem para com seus filhos. Você já pensou se não fosse a reencarnação, que é o meio concebido pelo Criador a você reparar, corrigir suas faltas? É nisso que consiste a misericórdia. Não condena. Né? Não condena. Não castiga. Deus não faz isso com ninguém. Né? Aí que consiste a sua misericórdia e o seu amor concedendo essas oportunidades. É isso que eu entendo como perdão. Não esse perdão que fala por aí, né? Principalmente os religiosos, que você comete os crimes dos mais hediondos, né? Leva 30, 40, 50 anos desgraçando a razão na vida dos outros. Quando chega ao estado de velhice, cansa, né? E resolve mudar. Pronto. Aí escolhe uma linha de pensamento dessa religiosa e chega lá, se declara, né, convertido. Cada um usa a sua metodologia de conversão, né? Uns mandam que reze lá os pais depois de algumas, né, confissão, faça lá suas ave-marias, né, e está perdoado. Outro simplesmente, ah, está arrependido, se arrependa realmente com fervor e está perdoado. É assim? Que maravilha, né? E as famílias arrasadas? Hum? E os filhos órfãos? Né? Perdeu seu pai, sua mãe, por intermédio de um crime desse? É assim que resolve? Não. Não é assim, não. É diferente. Né? Isso é tráfico de influência. Isso é agrado. Não é assim, não. Não é assim. A nossa própria consciência recusa. Todos nós sabemos o momento da dor, do sofrimento e por que estamos sofrendo. Essa que é a verdade. Isso aqui não é uma ofensa para ninguém, né? Mas baseado nisso, eu, como estou doente, eu me envergonho. Porque ali é a constatação de que eu errei. A dor representa para mim a repercussão daquilo que eu fiz de errado. Essa que é a verdade. Aí Deus concede nova oportunidade para o indivíduo reparar suas faltas. É? Os meios, só Deus sabe. Não adianta que, ah, porque foi isso, vai ter que ser aquilo, isso aí é para você. Isso aí é.
não condiz com os convictos da ciência espírita. Ah, é o karma. Karma é um termo criado pelos budistas. Também não tem nada a ver. Nós não sabemos. A linha de demarcação entre processo ou critério estabelecido por Deus para o indivíduo reparar suas falhas. Essa que é a verdade. Uma coisa é certa, vai ter que reparar. Todos violou a lei, vai ter que reparar ela. Né? E uma da primeira, o primeiro ponto é a dor. Por isso que esse grande pensador da humanidade, esse célebre filósofo, né, que nasceu lá na Palestina, né, e depois transformaram ele em um europeu. Quem é ele? Ele que diz, olha, bendita sois a dor. Bendita sois a dor. Né? Sabia ele disso? Esse pensamento que eu estou tendo aqui. Né? E aí, fizeram o que com ele? Você já analise bem. Entre os palestinos, a história narra que Jesus nasceu na Palestina. Ninguém pôde provar o contrário até agora. Embora também a história não pôde narrar o local, a região, assim como não pôde provar também o sobrenome da mãe, o sobrenome do pai. Sabe que foi uma maior, sabe que foi um José. Ninguém sabe sobre o nome. Né? Não se sabe. Deus sabe o porquê. E aí, os religiosos, com um complexo de culpa, de consciência, da miserabilidade que fizera, porque é essa situação que ele passou. Eu também não acredito que tenha passado por aquele padecimento todo. Numa cruz, sendo humilhado, execrado, cuspido na cara, tomado no SUS, né? Pegado aquele madeiro. Eu não acredito naquilo. Seria um contrassenso a quem faz o bem. Né? Seria um contrassenso. Agora, dizer que ele sofreu, sofreu. Dizer que ele teve valor, teve não. E aí foi o que fizeram. Pegaram na condição de 1,60m, 1,65m, que é a altura padrão dos palestinos, pele morena, cabelo preto, olhos pretos, né? E travestiram ele, né? Em um europeu, um homem de 1,90m, olhos azuis, cabelos loiros, barba loira, pele branca. Aí os palestinos se revoltaram, pronto, não adotaram ele. É por isso que ele não tem vez na Palestina. Jesus não tem vez entre os palestinos. Ó, profeta de lá é outro. E aí arrumaram outro profeta, né? Não adotado mais esse, porque modificaram as características do homem. Como é que ele vai adotar? Se eu também estivesse no lugar dele, eu não fazia o mesmo. Né? A esses homens precisava de um modelo, um guia para se orientar. E pareceu aí, né? Esse que eles adotaram, né? Foi capaz de escrever também algo que não chega nem aos pés de Jesus. Lá não tem a lei do perdão, né? Não tem a lei da misericórdia, da tolerância. Isso não tem.
mas foi o que eles adotaram como o seu guia espiritual, né? E essa gente são tão, né, fanática que não aceitam nem que avalie, nem que faça uma avaliação desses ensinamentos deixados por este homem. Quando fala alguma coisa contra, querem matar. Esses homens só pensam em matar. Né? São muito violentos, muito brigões. Né? Também, meu amigo, acreditar, né, que se a gente defender a ideologia e der a vida por ela, levando muita gente conosco também, vamos ser coroados como herói. É a paciência, né? Acreditar nisso é demais, né? Jesus pegou a lei do perdão. Perdoa, não sete, mas 70 vezes 7. Teus irmãos que errou. Com eles lá não tem isso. Fica difícil, né? Então, quem é o culpado de tudo isso? Quem é que está com medo de culpabilidade nisso? A religião. É a religião que fez isso. Né? Foi os religiosos que arrasaram com, até hoje. Ele já está até em carnaval da vida aí, né? É até bloco aí para Jesus, tocando a rua. Brincadeira, né? É verdade? Hoje tem as marchas para Jesus, que não é diferente dos carnavais da vida aí, né? Não é diferente. Fazer o quê? Essa é a concepção religiosa dos religiosos, né? Sem falar do comércio, né? Que rola aí, ó. O comércio rola solto. Ele então, que quando lá esteve e pegou para o seu povo, né? Olha, os pássaros têm seus ninhos, as raposas têm os seus covinhos. E o filho do homem, filho é ele, não tem nenhuma pedra para declinar a cabeça. Agora ele está na religião, dando fazenda, dando mansão, dando iate, dando carro, né? Caminhão, carreta. Ele está dando tudo isso. Não teve nada para ele, agora está dando todo mundo. Aí na religião. É fazenda recheada de boi. Né? É aviões, né? Interessante. É coisa de louco mesmo, de irracional. Só pode descer a goela menos religioso isso, né? Infelizmente. Porque quem raciocina não admite isso, né? E de pregar todas as criaturas, desde graça, porque de graça recebeste. Isso ele deixou expresso. Né? Escreveram, isso está aí nos evangelhos. E essa gente estão indo pregar, mas não é de graça. E também não vai lá de alpercata. Estão indo de avião de luxo. As peregrinações que Jesus fazia, descalço, nas areias quentes, no deserto, né? Há quem o diga, ser seguidor deles, botou ele para trás. Estão indo agora de avião de luxo. É, Jesus, você vai ter que botar, viu, filho? Começar a fazer assinatura de luxo. Agora tem um detalhe. Não diga, não deixe nenhum espírito, né? Segue for o anjo Gabriel, que anunciou onde você tinha nascido a primeira vez. Desta segunda, eu acho que ele está dizendo, Deus que me livre.
Porque se tivesse no lugar dele, eu diria, Deus que me livre, voltar para esse inferno de novo. Não pode dizer onde nasceu, porque agora, meu filho, com a tecnologia tão sofisticada, se comente na condição bélica, se souberem, não vão nem mais atrás de pau e pedra para querer pegar, não. Vai mandar o míssil e lá fulmina tudo, né? As bombas, né? Atômicas, né? Nucleares. É coisa meio de louco, religião. Né não? Aí que eu me deparei um dia desse aí, com um camarada. Entrou no ônibus todo trouxo, todo troncho, todo torto. Pedindo. Todo torto, pedindo. Até a fala ele entortou. E aí todo mundo penalizado, dona Irmã. Só que eu desconfiei, está muito bem tratado. Calça social, caminho social, sapato preto, bem lustrado. Olha esse cara não está padecendo desse jeito. Não é possível. Fiquei de parte, só eu. Quando chegou determinado ponto, ele saltou e saiu andando. Dona Irmã, tomou o tamanho do queijo. Rapaz, aquele cara. Eu disse, eita, se um desse cair na religião dessas aí, ele tá nada. E ele também. Porque isso é ali, meu amigo. Não é simulação, não. É verdade. O cara tá torto, na hora da oração sai andando. É isso que os religiosos fazem. Né? Pede um indivíduo que tem essa propriedade de se entortar todo. Eu conheço. Né? E na hora da oração, levanta, sai da cadeira, joga a moeda, sai andando. Foi Jesus que curou, por intermédio da oração dessa igreja. É isso que fazem. Muitos não estão ricos, milionários assim. É isso que estão fazendo, foi isso que fizeram. Né? Envolvendo Jesus e Deus. É pena. E senhores, irmão meu, não pode ser outra coisa. Não sabe que vocês vão reencarnar. E isso não vai ficar impune. Esse comércio, esse enriquecimento, em nome de algo sério, com Deus, com Jesus, não se mente, não se aguenta. É? Não estão sabendo que cumbuca estão botando a mão, agindo dessa forma. Eu conheço um irmão. Não vou dar nome porque tudo hoje é processo, né? E eu estou aqui para me submeter a isso. Porque é claro que o que voga para a lei natural, a lei dos homens, é a prova material, né? E claro, nesse cara não há como ter prova material para isso. Mas esses homens, esses ouvidos, sabem de coisa que eu não posso falar. Senão eu vou padecer. E eu não vou terminar de criar meus filhos. Sentindo um gigantesco e intrigante desafio, Banerjee propôs investigar a reencarnação nos Estados Unidos, um país eminentemente cristão. E surpreendeu-se com o farto material que encontrou entre pessoas de todos os níveis culturais e de forma intransigente, e mesmo nos Estados Unidos, e cidade onde o protestantismo é seguido de forma intransigente, chegando às raias do fanatismo. Com parte do material que obteve, Banerjee escreveu o livro que se tornou best-seller, que intitula-se Americanos que Reencarnaram. Além dos métodos normais de pesquisa, Banerjee propôs outra forma de estudar a reencarnação,
e fundou o Centro de Estudo para Analíticos em San Diego, Califórnia. Este centro elaborava gráficos através de detalhes fornecidos pela memória de vidas pregressas dos pacientes, ou seja, pela sua memória extracerebral. Este gráfico não passa de um mapa que as características básicas conseguidas através das lembranças do paciente, indicando a natureza de padrão do conteúdo da sua mente. Assim, através de entrevistas, usando a psicologia e o sistema paranalítico, em estado desperto e em consciência alterada, o paraanalista traça a vida ou vidas passadas do paciente e sugere o melhor caminho a ser seguido para que se possa aproveitar o potencial conseguido anteriormente. Um dos casos mais notáveis investigados por Banerjee é o de Jeremy, um menino norte-americano que já aos 2 anos de idade, ao ser indagado sobre o seu nome, ele invariavelmente respondia Jimmy. O nome dele era Jeremy. Ele se rotulava Jimmy. Sua mãe, entretanto, corrigia-o, dizendo: não é Jimmy, é Jeremy. Aos 5 anos de idade, Jeremy já dizia o seu nome certo, porém aparteava baixinho, mas era Jimmy. Comenta a pesquisadora Elze Budugras. É um caso tão extraordinário que Banerjee sente que poderia ser uma das melhores histórias relacionadas à reencarnação entre os norte-americanos. Cada pedaço que se vai descobrindo encaixa-se no lugar certo. Segundo Banerjee, as memórias de Jeremy não obedecem a uma cronologia certa. Ocorriam isoladamente, despertadas por fatos semelhantes que lembravam incidentes de sua vida anterior. Detalhe típico nas recordações espontâneas. Uma das lembranças ocorreu quando Jeremy, ainda pequenino, viu seu avô deitado na cama, queixando-se de dores nas costas. Curioso, o menino perguntou: a dor nas costas é de morte? O avô respondeu-lhe: não, dói, mas não é de morte. Jeremi então respondeu: bem, mas quando machuquei as minhas costas, eu morri. Nesta vida, contudo, Jeremy não havia sofrido acidente algum que atingisse suas costas. Acrescenta Elze Budubra. Outra revelação apontada para o fato de que Jeremy já tivera uma vida anterior partiu de sua avó. Disse ela que, visitando uma cidade vizinha, encontrou-se com uma senhora que era médium. Uma das primeiras perguntas que a médium lhe fez foi se ela tinha um filho pequeno. Ela disse que não. Seu filho era adulto e casado. A médium, então, quis saber se aquele ainda tinha um garoto pequeno. Seu filho dela. Quando a senhora Anderson, a avó de Jeremy, respondeu que sim, ela explicou a razão da sua curiosidade. Aquele menino era a reencarnação de um seu filho que havia morrido. Este fato era significativo, pois a senhora Anderson evitava falar daquele filho de seu primeiro casamento, cuja morte fora muito dolorosa. Ele se chamava Jimmy Hoover. Seguidas as pistas que se ofereciam,
Banerje procurou a polícia para conseguir os detalhes sobre a morte de Jeremias Rosa. E descobriu que o menino, que tinha 14 anos, viajara com o seu amigo Kevin Lucas, de 16 anos. Dirigiam-se para a cidade de Tancal, num bug sedã. E andava em grande velocidade quando a sua visão foi impedida por uma nuvem de pó. Os jovens não perceberam que estavam se aproximando de um cruzamento de estradas. Assim, depois de bater contra uma carroça, colidiram com um caminhão que cruzava a interseção. O bugue derrapou e ricocheteando por mais de 30 metros, girou a estrada abaixo. Jimmy foi lançada para fora e morreu. Continuando suas pesquisas, Banerje procurou testemunhas visuais do acidente que ocorreu 13 anos antes. Encontrou Don Schulze, da cidade de Blackwell, que se lembrou do desastre e disse que viu quando o burro chocou-se contra a carroça e o caminhão. Em sua caminhonete, Schulze conduziu a caravana que acompanhava Banerje ao local do acidente. E enquanto os adultos conversavam, o menino Jeremy, que era a reencarnação de Jim, que fazia parte da comitiva, brincava distraidamente com as galinhas que Rose carregava. Quando chegaram ao local, Jouce parou o carro e pediu que Jeremy descesse. Jeremy obedeceu, olhou ao redor e depois, virando-se para a caminhonete, colocou a cabeça sobre o para-choque e começou a soluçar. Quando se acalmou, dirigiu-se para a margem da estrada e, esfregando a mão na terra, disse: "Foi aqui que eu caí no carro. Foi aqui que eu caí no carro." Então rolou no chão como se estivesse revivendo a cena da queda. O menino foi, a seguir, levado a uma pequena cidade vizinha, acompanhado por uma testemunha que fora seu amigo e companheiro na vida anterior. Jeremy imediatamente reconheceu alguns lugares e tornou a repetir o mesmo gesto que, segundo aquela testemunha, ele fazia anteriormente. Depois abriu e fechou a porta de uma loja e estacou, como se estivesse esperando alguém, como repetindo um gesto que se tornou um hábito. Parabéns, ele parecia feliz por estar de novo num lugar conhecido. Quando, após estes testes, o grupo voltou à casa de Jeremy, sua avó ouviu o que Banerje tinha a dizer. Como morreram naquela cidade antes da morte de Jimmy, ela conhecia bem seus hábitos e confirmou que, ao sair da escola, enquanto a esperava, ele ficava no vão daquela porta. Era o lugar de encontro de Jeremy com sua mãe, hoje sua avó. Sobre o caso, esclarece Elce do Bugres. Banerje então procurou a professora de educação física de Jeremy, pedindo sua cooperação. Ela, que se lembrava bem do jovem acidentado, conseguiu 20 fotos de meninos que haviam sido companheiros
o colega de Gina. Num envelope, escreveu os nomes correspondentes às fotos que havia sido colocada numa mesa para que Jeremy apontasse os que ele reconhecesse. Em um quarto de hora, ele separou algumas e deu seus nomes: Kevin, Micael, Timmy. O teste foi válido, pois das 20 crianças, 5 tinham sido companheiras de Jim, outras não eram suas conhecidas e as restantes ainda não haviam nascido. Quanto aos nomes, há um curioso detalhe: Micael e Timmy foram amigos íntimos de Jimmy, mas Kevin era o nome do companheiro de Jim que estava no Google, que sofreu um acidente. Na ocasião do acidente, aqui ainda outro particular curioso. Segundo as declarações da polícia, Kevin estava no volante e Jimmy era o passageiro, mas segundo o encarregado do serviço funerário, os ferimentos fatais de Jimmy sofrera, localizados em certas partes do seu corpo, provavam que ele estava no lugar do motorista e que Kevin era o passageiro. Kevin sobrevivera, mas devido ao choque e alguma lesão desconhecida, ele que poderia esclarecer não só o que ali aconteceu, mas ainda falar de outras passagens da vida de Jimmy, esquecera o acidente e tudo o que ocorreu anteriormente. Mas, ao perguntar a Jeremy quem estava no volante, ele afirmava que era ele. Um outro caso, não menos importante, revestido por Banerjee, investigado por Banerjee, foi o da menina Romy Cress, em 1980. Romy, com 3 anos de idade, começou a descrever que os pais, o homem que ela era numa vida anterior, disse que vivera em Charles City, do estado de York, onde então morava, e que morara num acidente e que morrera num acidente de motocicleta. Banerjee disse que a menina soube localizar o ponto exato em que se dera o acidente 2 anos antes do seu novo nascimento e conseguiu identificar os parentes do morto numa fotografia. Lembrou-se do apelido que deu para sua mãe anterior e chorou quando lhe contaram que o seu antigo pai havia morrido. Por muitos meses, Romy insistiu que os pais, para que eles a levassem até o local em que ela vivia, Charles City, fica a pouco mais de 60 quilômetros de Des Moines, onde reside a sua antiga família. Seus pais acabaram cedendo aos pedidos e convidaram Banerjee para acompanhá-los. O pesquisador ficou impressionado ao ver que a menina sabia descrever com precisão, perfeição, o local para onde se dirigiam, sem que ela ou os pais tivessem estado lá antes. Pelo menos na vida atual. No caminho, Romy disse que não se podia entrar na casa pela porta da frente. Quando eles chegaram, uma pequena placa na porta indicava: por favor, use a porta dos fundos. Interessante. Estes e muitos outros dados oferecidos por Romy Cress levaram
da NERJ a afirmar que, sem dúvida alguma, este é um caso autêntico de lembrança espontânea de uma vida anterior. A NERJ concluiu que estes são dois casos que, sem embargo, evidenciam o princípio da reencarnação, anunciando o anunciado pela primeira vez na Europa, em nível científico e filosófico, pelo o cientista Allan Kardec. A gente fica por aqui. Vamos para a segunda parte do nosso trabalho.